Olá, conheça agora os destaques desta semana. Os municípios brasileiros já começaram a receber o crédito extraordinário de enfrentamento à pandemia. Os valores do Fundo Nacional de Assistência Social são repassados em contas específicas de cada um dos créditos: acolhimento, equipamento de proteção individual e alimento. Atenção! Para receber o dinheiro, é preciso fazer o aceite eletrônico e informar o Conselho Municipal de Assistência Social. Além disso, 3.757 municípios estão com apontamentos no CALC, consequentemente impedidos de receber transferências voluntárias. Também não podem contratar operações de crédito. Mais uma conquista municipalista foi comemorada esta semana. Os prazos para a elaboração do Plano de Mobilidade Urbana foram prorrogados. Agora, os municípios com mais de 250 mil habitantes terão até abril de 2022 para concluir o projeto. Os municípios com população inferior a 250 mil terão até abril de 2023 para aprovar o plano. Para orientar os gestores sobre as mudanças promovidas no PNAD, nota técnica foi publicada na aba Biblioteca do site. Lá também é possível conferir o estudo sobre o número de leitos de UTI para adultos na rede pública e privada. Divulgado pela entidade, a pesquisa mostra que a fila única para a UTI pode aumentar em 86% o acesso a leitos. No último dia 20, as prefeituras receberam o segundo repasse do Fundo de Participação dos Municípios de Maio. O valor foi R$ 907 milhões de reais. Por meio de vídeo institucional, a CNM reforçou a necessidade da sanção do apoio financeiro da União a estados e municípios. Confira essas e outras notícias no site da CNM e nas redes sociais por meio do @portalCNM. Confira também o município no Congresso. Um bom final de semana a todos, até a próxima!